Vita, mente under the indruk per lo che ti ha chiamato nel discount. Per me con uno pai arriva e parte di Solgar, mi chiede to accordavo con Fantastic Gardens, tabai di un'attività grecia domingo, ma te chiede cordialmente invitavo ta junto con noi. E mas ainda ti importante menzionare che avete già un son, se che un altro maian, non ti ricevi tutte le carsbone fresco. Quindi il weekend qui con te vieni, percorriamo di buscare un carsbone, se siete già biano, già sabra, già domingo ta decorre, legge ma c'è bonita mes e ricevi Pasqua noma. Fantastic Gardens, the plant people, guardando papà, assi non vuoi llega e escoge bo carsbone. Non te prometto, yuppie, non te prometto. John, contami di Solgar, il pacchetto per dormire. Sì, Ruben, noi abbiamo differenti pacchetti di Solgar speciali per la temporada di fine di anno. Che meno, noi abbiamo tutti i sorti pacchetti in un prezzo speciale e ainda, se potete membro, ainda potete avere extra descuento. Quindi, il prezzo è super speciale per la temporada qui. E tinha entre outros pacote para dormir, que também inclui o melatonina, para ajudar a pegar sonho mais fácil, tinha 5-HTP, que também ajudava a relaxar, para dormir melhor, e também tinha bem que valeria na din, então botava aí todos os ingredientes para ajudar a pegar sonho e dormir mais melhor, então é para uma noite bom. Assim não tinha diferente outro pacote, mas uma coisa super importante está com vitamina, mas é um suplemento, então é um adição na boa dieta, então como é saudável, então é importante. Nós estamos aconselhando a gente para começar com comer um tique melhor, um tique mais balançado, portanto, fazer um tique esporte. Mas estudo não com o ouro racido em Caribe mostra que nem mais que com nós estamos para comer saudável, torna algum nutriente cada viagem que dá falta. Então, agora nós temos que ter um paquete básico que tem incluído este nutriente que o estudo não mostra que torna a maioria de nós falta, exceto por vitamina C, por lecitina, bom magnésio e bom zinco. Você acabou de complementar o que você come diariamente. Correto, que não surta drug, não surta estresse de trabalho, não surta hobby bezig. Que mais que você pode comer gesonde, com vida, não está assim fácil para toda hora você ganhar turbo nutriente. E agora é paquete básico que inclui todo o nutriente. Mas o Solgar acaba aqui não, ou tem uma coleção mais grande de Solgar aqui dentro? Sim, não. E parte aqui não? Uma seleção completa de Solgar, okay. Que mesmo botar é um surtido completo, não somente paquete não, mas o botinho fez uma multivitamina que de um tablet só, que é um país que não bebe diferente tablet por dia, por beber com uma multivitamina que chama VM75, que é um tablet, te essa não tem uma garantia de beber multivitamina de Solgar, não tem assim não confiança de que dor de beber sabe que vai sentir melhor, que se em 10 dias você não sente melhor, você pode receber outro back e botar aí a placa. Garantia. Uau, isso é uma garantia. É uma boa garantia para você testar, tanto por ver para o mês e botar bem o resultado. Vou mencionar outro para você tocando um discount card para me saber? Correto, sim, nós temos cartas de membro, que é está obtenível para a tua renda, que custa normalmente 60 florins, nós temos um preço especial aqui, de 35 florins para a temporada de fim de ano. Essa aqui está dando não somente desconto, nós estamos dando 10% de desconto para a folha sortida de suplemento, para botar bem o paquete especial, que está somente para membro, botar bem cupom. De extra na casa que man, e tem todos os benefícios não conhece também agora que man, agora vou passar a tienda pedir para o cartão de membro e aí todos os benefícios fantástico bom não por sair perdido vou ter pôr saúde em condição só agora um produto mais chave vendi mesmo aqui na Rúben em geral sobre especialmente para o momento na zona que você dorme um tique de malo me te quer que saque que te ajuda na hobby não sim Solgar em geral está conhecido para sua qualidade hobby alto está começando com overpacking desse botar não está de um material um tique mais escuro de glass qualidade agora aguentar hobby mais melhor de suplemento não então em geral Solgar está conhecido para sua boa qualidade, mas também tem toda a formulação não é essencial que tu gente tem mestre de dos nós por recomendar Solgar como uma melhor marca não Aruba você quer te invitando. Você quer invitar para ir aqui banda na Nature Discount e você visitar Nature Discount na praia, na Cerro Blanco, você vai Nature Discount na Pochiquito, como também aqui na Norte, recentemente abri. Vamos continuar. Vamos seguir com o ambiente. Você sabe que grupo aqui que está conversando mesmo? Rumbera. Estava em noite com ambiente, alegria. Se aqui tem sonando de miau e puxi. Você está junto conosco também à noite. Vá arriba com Rumbera.